Marta, o que você quer? Cafajeste. Oh! Oh, oh! Ai! Isso, grita, porque quando eu te pegar, você não vai gritar nem a Deus. Arranjou o convite, me pediu pra ir, eu deixei. A culpa é minha. Sua desgraçada. Você não me obedece? Por que você vive falando? Essa casa também é minha! Você vai aprender o que é apanhar. Vagabunda! Que é isso? Atrás! Vai pra trás! Sua piranha! Desgraçada! Com a minha vida, da minha filha, acabou. Eu te odeio. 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 Olha aqui, mãe, se você veio falar daquele assunto.